volta já já. Agora vamos matar a saudade da maior vinheta da televisão brasileira, Matadora. É pra já! Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer, o que você faria, onde iria chegar? Se você soubesse quem você é, até onde vai a sua fé? O que você faria, pagaria pra ver? Querer é poder, tem que ir até o fim.